Olá, você está chegando agora aqui no canal, muito obrigado aí, tá? Por assistir nossos vídeos aí, ó. Não se esquece de se inscrever no nosso canal e deixar seus comentários. Segue nossos produtos aqui, ó. Carga de RF compacta. Ela suporta 50 watts e até 100 watts de pico aí. Desde que não passe os... Ultrapasse, né, os 150 graus aí. Aqui ela tem conector UHF. Temos aqui com a versão, ó, N macho. Temos com a versão aqui N fêmea, ó. É isso aí. Temos com potências maiores também, ó. Essa daqui que suporta, vendemos em 50, 100, 80 e 150 watts. E conector também, depende da sua necessidade aí. Pode ser N macho, N fêmea, UHF. Temos essa versão que suporta aqui 250 watts, pegou um dissipador maior, né? Temos a versão de 150 watts, dissipador um pouquinho menor. Temos essa aqui outra também, ó, perfil baixo aqui, que ela suporta aqui 100 watts ou até 150 watts. E temos essa versão aqui, ó, de 250 watts e 150 watts. Essa daqui em particular, ela vai até 150 watts, né? E ela tem um atenuador fixo aqui de 30 dB. E vendemos também com atenuação maior que 30 dB, se desejar, tá bom? É isso aí, gente. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos. Somos uma empresa de engenharia gerando empregos aqui no Brasil. E cadê as etiquetas daqui? Elas estão aqui, ó. A gente vai colocar ainda há pouco. Vai emplacar. Numerar aqui, emplacar. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos. Um abraço aí. E não se esquece de ver nosso canal, hein? Deixar seus comentários. Valeu aí. Somos uma empresa de engenharia de RF. Temos vários fatores de potência de cargas de RF e várias frequências, né? Elas são particionadas. 1,2 GHz, 600 MHz, até 4 GB. E vamos ter uma versão até 18 GB em breve, se Deus quiser. Valeu, um abraço aí e até a próxima aí.